parece que aquele está quase bom para ir para a fábrica de cola, hein, Beedle? Por que o mandariam para a fábrica de cola? Bem, é o que fazem com os cavalos velhos. Sim, eles mandam para a fábrica de cola, moem e fazem cola. E onde você acha que veio a cola, hein, Beedle? Ei, Beedle, vamos começar. Você vem? Ele perguntou de mim. Não, mas... você quer? Eu vou pegar uma coisa na cidade. Vamos, você pega depois. O mundo não gira ao redor desses cavalos idiotas. Eu tenho coisa melhor pra fazer. Deixa pra lá. Ei, pai, espera! Ei, padre. Dando uma melhorada? Olá, Beedle, como vai? Tudo bem, mas eu quero perguntar uma coisa. Então pergunte. Na Bíblia, fala sobre ir à forra, certo? Sobre olho por olho. Ah, sim, em Êxodo, capítulo 21, versículo 24. Obrigado, padre. A vingança é minha, disse o senhor. Também diz isso, Beedle. Beedle! Pra que a cola? Beedle, você está aí? Está na hora. Beedle? Precisa colar algo? Eu passo cola com prazer. Parece que você já colou tudo o que precisava ser colado.